gente, olha, não tem como eu começar aqui hoje o nosso Minha Música Minha História agradecendo, tá? Não tem como não começar não agradecendo. Agradecendo a você que está fazendo esse quadro aqui da Zebu FM crescer cada vez mais o Minha Música Minha História. Ele cai no gosto do ouvinte, o ouvinte começa a entender, começa a interagir com a gente, participar cada vez mais, mandando as suas histórias, abrindo o coração. Muito obrigado mesmo, tá bom? Pelo jeito a Zebu FM acertou mais uma vez a gente identificou aí que o público, né, o público do rádio estava aí carente de uma conversa mais ao coração, né? E é isso que nós estamos proporcionando a você, mas graças à sua participação, tá bom? Porque este quadro necessita muito da sua participação, do seu aval para continuar no ar. Mais uma vez, muito obrigado. Você se lembra que ontem, se não me engano, ou na última segunda-feira, nós fizemos um chamado aqui pedindo histórias, né, de pessoas ligadas à área da enfermagem, porque nós, neste momento, ainda mais neste momento que nós estamos vendo, que o mundo vive, nós queríamos fazer aí uma homenagem ao pessoal da enfermagem, né, aqueles que integram a enfermagem, a enfermeiros, enfermeiras, enfim, pessoas, auxiliares, enfermeiros, pessoas que vivem essa realidade que muitas vezes é tão dura, né? Tão dura que é viver dentro de um quarto de hospital, de uma UTI. É uma realidade tão dura que muitas vezes é quebrada apenas com um sorriso e também com o profissionalismo destes verdadeiros heróis. Então a todos vocês, enfermeiros e enfermeiras, parabéns pelo seu dia. E a nossa história de hoje, conforme nós pedimos aqui, é uma história que serve para homenagear a todos vocês profissionais da área da enfermagem. Muito obrigado por tanta dedicação, por tanto carinho. Aliás, dedicação e carinho que estão presentes aqui na participação de hoje é a nossa amiga Fabiana Peixoto. Ela participa aqui do Minha Música Minha História, homenageando também a sua mamãe, a dona Maria das Dores Peixoto, tá bom? Elas estão ouvindo a Zebu FM, sabe onde, gente? Lá em Ribeirão Preto, no Estadão de São Paulo, através do nosso aplicativo. Ô, Fabiana, muito obrigado pela sua participação, da sua mamãe também, viu? Obrigado por abrir o coração e por atender aqui o chamado do nosso Minha Música Minha História para essa homenagem no dia de hoje a todos os enfermeiros. A Fabiana Peixoto, ela começa a sua participação dizendo pra gente: Itamar, olha, na minha casa, Itamar, eu tive um grande exemplo de amor. Mas não estou falando de amor de família ou até mesmo amor de mãe, não. Eu estou falando de amor a uma profissão, de uma dedicação a uma profissão. E a minha mãe foi e é o meu maior exemplo deste amor, Itamar. A minha mãe, por mais de 30 anos, dedicou a sua vida à área da enfermagem, aí mesmo na cidade de Uberaba, sendo que ela, neste tempo todo, trabalhou em apenas dois hospitais aí da cidade, Tamar. O primeiro, onde ela iniciou a sua profissão e de onde ela saiu ao ser convidada para trabalhar em outro hospital, onde ela acabou praticamente se aposentando. A minha mãe sempre foi uma pessoa batalhadora, Itamar, e dividia o seu tempo, né? O seu tempo com o trabalho e aquele pouco tempo que ela tinha para ficar conosco, ela também retribuía com muito amor. Seus plantões eram intermináveis. Quantas e quantas vezes, Itamar, a minha mamãe, a dona Maria das Dor, enfermeira de profissão e também por vocação, quantas vezes ela havia acabado de chegar em casa e de repente o nosso telefone em casa tocava e ela precisava sair para resolver alguma situação do trabalho ou até mesmo emendar mais um plantão. Em casa, a nossa família sempre entendeu o porquê que minha mãe muitas vezes não podia passar datas de aniversário com a gente, ou porque muitas vezes o nosso aniversário, a nossa data de aniversário, a nossa comemoração tinha que ser feita em outra data, era por conta do seu trabalho. E ela sempre nos deixava muito claro que nós não deveríamos ficar tristes por isso. Afinal de contas, ela fazia o que ela gostava e ao mesmo tempo ela nos ensinava sobre o que é ter responsabilidade e também o amor a uma profissão. Itamar, olha, eu sempre soube do amor da minha mãe, viu, dona Maria das Dores, pela sua profissão. Mas agora, nesta época de pandemia, eu tive ainda mais certeza. A minha mãe, mesmo aposentada e talvez não mais com a mesma disposição de anos atrás,
sentindo a gravidade do momento que estamos vivendo, a minha mãe voltou para a área do coração dela, para a área profissional do seu coração. Ela soube através de amigos que um hospital aqui de Ribeirão Preto sofria com a falta de profissionais. A minha mãe se prontificou a voltar para a sua profissão, mesmo que momentaneamente e mesmo estando aposentada. E de forma voluntária, Itamar, sem salário, apenas para ajudar, ela voltou a trabalhar como enfermeira. Talvez até seja por isso mesmo, por ver tanto amor, tanta dedicação, é que eu acabei também me transformando em uma enfermeira. Assim como a minha mãe seguiu seus passos. Outro dia ouvi você dizer aí na rádio que muitas vezes o sorriso de um enfermeiro, o tom de voz de um enfermeiro, às vezes muda o bem-estar, muda o ânimo do paciente. Olha, Itamar, eu sempre soube disso, nunca me gabei por isso, mas eu sempre soube disso. É por isso que tanto eu, como a minha mãe, como enfermeiras, nós buscamos sempre acolher os nossos pacientes. Muitas vezes não vamos nunca mais vermos a cara daquele paciente, nunca mais talvez nos reencontraremos com aquele paciente. Mas em nosso coração, saber que fizemos a diferença em um momento difícil da sua vida é reconfortante. Por isso hoje estou homenageando todas as enfermeiras que, assim como eu, sabem deste amor, desta dedicação, desta missão que nós temos. E homenageio também a minha mãe, de quem eu herdei todo o amor por essa profissão divina. Parabéns pelo nosso dia, o dia da enfermagem, o dia dos enfermeiros e, sobretudo, obrigado, minha mãe, por me ensinar a abraçar esta profissão de tanto amor. Muito obrigado, Dona Maria das Dores, a nossa homenageada de hoje, através da sua filha Fabiana Peixoto, no nosso Minha Música, Minha História. Minha Música, Minha História. Olha, vocês sabem como eu sou fã de grandes profissionais, né? Eu acredito mesmo, de verdade, que não importa qual seja a sua profissão, isso não é modo de falar não, também não é para amenizar a situação nenhuma não, mas seja você que profissional for, se você faz o que você faz com amor, gente, olha, tantas dificuldades ficam tão pequenas, você não tem ideia, sabe disso. É por isso que eu sou fã mesmo de grandes profissionais. Acredito que quando você tem amor por uma profissão, tudo, qualquer dificuldade fica mesmo muito menor, porque o amor à profissão, ele supera tudo, além de te fazer uma pessoa muito melhor, tá? Então, Fabiana Peixoto, enfermeira, sou mamãe, Dona Maria das Dores, enfermeira, a todos os enfermeiros e enfermeiras pelo dia de hoje, não só no dia de hoje, mas por toda a sua dedicação, por todo o seu amor, por todo cumprimento a esta missão divina, parabéns pelo seu dia e o nosso muito, muito obrigado. Aliás, a Fabiana Peixoto, que está aqui ligadinho junto com a gente, contou a sua história, né? E você deve estar curioso aí do outro lado. Qual é a música, Itamar? Qual é a música da história da Fabiana Peixoto, que tão bem contou a história da sua mamãe, a Dona Maria das Dores, que tem este amor pela sua profissão de enfermeira? A Fabiana Peixoto, ela nos disse aqui que essa música que vai tocar agora, que ela escolheu também para homenagear a sua mãe e todos os enfermeiros, na verdade, é quase como se fosse um mantra. Porque todos os enfermeiros acreditam também no desempenhar do seu trabalho, mesmo com tanta situação difícil, mesmo com muitas vidas perdidas, que tudo isso vai passar. E com fé, nós chegaremos lá. A história da Fabiana Peixoto, também da Dona Maria das Dores, você já ouviu. E a música do coração destas duas, você vai ouvir agora. No Minha Música, Minha História. Minha música, minha história. Esvaziaram as ruas, as praças, os bares, lotaram hospitais, encheram os mares de medo e somos um barco sem rumo e sem cais. Eu vi o mundo tão
crítico, com medo do futuro e só Deus na defesa. Quem tinha casa se trancava, quem não tinha esperava pela natureza. Anjos de branco curando e anônimos botando o pão na sua mesa. Lererê, larará, com fé a gente chega lá. Eu sei que Deus vai ajudar. Eu vejo o sol da janela e do celular, vejo a foto da lua. Da sacada do meu prédio posso ver os meus netos do outro lado da rua. Meu Deus, o que estão fazendo? Só tem mascarado e gente que chora. Eu acredito na cura, tenho fé em Deus e em Nossa Senhora. Lá do céu vem o socorro, a Deus com seu fogo manda o vírus embora. Lererê, larará, com fé a gente chega lá. Lererê, larará, eu sei que Deus vai ajudar. Minha música, minha história.